Quando eu cheguei aqui na Escola Santos Dumont, foi muito bem recebido pela equipe de professores, pela comunidade escolar. E aos poucos eu fui me inteirando da história dessa escola. Eu já conhecia um pouco a fama dessa escola, tanto que eu me inscrevi, foi a única escola que eu indiquei para remoção. Sabia que era uma boa escola, é uma das melhores escolas da diretoria de ensino Leste 1. Sabia que a equipe de professores e funcionários era estável e eu queria me remover para uma escola onde eu pudesse fazer um trabalho, onde pudesse me realizar como profissional da área da educação. Trabalhando aqui na Escola Santos Dumont como diretor, tenho recebido muitas pessoas que vêm visitar a escola, né? Pessoas que já estudaram, ex-alunos principalmente. E um tempo atrás chegou um professor, um ex-aluno e ex-professor, e quis rever a escola daquele tempo quando trabalhou como era como aluno e depois como trabalhou como professor. E a gente pôde ver que enquanto a gente passava pelos ambientes da escola, esse professor sentia assim emocionado, os olhos cheios d'água, e ele saiu assim muito contente, né, de ter revivido aqueles momentos, né, de quando era aluno e depois como professor. O acesso à Escola Santos Dumont era difícil, nós morávamos no bairro. Hoje, a Avenida Cangaíba, naquela oportunidade, Estrada do Cangaíba, era uma estrada de terra, de difícil acesso, principalmente em época de chuva. Então, quando nós vimos aqui para estudar, era uma alegria, uma satisfação encontrar com os colegas, os amigos, com as professoras. Naquela oportunidade, o ensino era tão especial, tão fundamental, que serviu de alicerce para chegar onde eu cheguei. O conhecimento naquela oportunidade era uma coisa fantástica. Não havia limite dos professores para ensinar os alunos. Estudei no grupo escolar Santos Dumont desde 36 a 39, onde eu tirei meu diploma. Depois fui estudar na escola normal, mas o meu pai não admitiu. Disse que eu não precisava fazer mais nada, precisava aprender a costurar, bordar e ser uma boa dona de casa. Eu fiquei muito chateada com isso, porque eu queria ser professora. Mas ele me impediu, infelizmente. Mas com o que eu aprendi aqui, os 4 anos que eu estudei aqui, foram suficientes para eu ensinar minhas filhas até elas entrarem no ginásio. E agora a minha neta. Quando eu saí da escola, eu tinha um conhecimento muito bom. Eu, por exemplo, eu sabia quais eram as capitais de todos os estados brasileiros, o que produziam, qual era o seu forte. Eu tinha uma visão, sabe, de redação muito boa. Então, o Santos Dumont era uma escola completa, era uma universidade que assuntos que eram abordados naquela época, hoje eu discuto-os. A nível universitário. O que marcou muito a minha época nessa escola não foi, talvez não foi só para mim, mas para todos os colegas da época, era a disciplina. Disciplina familiar, a disciplina na escola, posteriormente a disciplina no emprego. Essa foto aqui é por ocasião da minha formatura aqui no Santos Dumont, em dezembro de 1952. Repare no terno que foi feito na época para receber o diploma. É bom reparar o pé de jequitibá como era pequenininho na época. Aí, ó. Hoje deve estar com mais de 30 metros de altura. A estrutura, pelo que eu vejo hoje, é a mesma, está muito bem conservada.
Eu só vejo diferença daquele tempo para hoje nos professores, que hoje eles são mais amigos, são mais bonzinhos, vamos dizer assim. Naquele tempo eles eram muito mais enérgicos, eles exigiam dos alunos que soubessem tudo na ponta da língua. Como era a escola quando a senhora estudou? A escola era muito boa, muito de rígida, mas ensinava bem. Aprendi tudo o que era preciso. Agora, a professora do quarto ano era Dona Werneck, enérgica. Ela dava uma lição, se não vinha, ela deixava a aula toda fazendo a mesma lição. Aqui eu, logicamente, tive um clima propício para desenvolver um bom trabalho, visto que o diretor na época, o professor Mitio Nishioka, ele era uma pessoa muito interessada na parte pedagógica e ele dava ampla liberdade de ação. O trabalho de coordenação que eu procurava fazer era de motivar as crianças. Então, motivar as crianças para aprender, motivar as crianças para se desenvolver. Aqui eu passei por muitas coisas. Nós passamos por várias reformas, várias mudanças de gestão, direção, problemas com prédio. Tudo que você possa imaginar, nós passamos aqui, né? E tudo foi sendo superado aos poucos. Nós temos uma comunidade muito boa, participativa, assim como um corpo docente muito, mas muito mesmo dedicado, o pessoal se empenha e está sempre buscando melhorar a escola, para que a escola sempre tenha uma visão diferente das outras escolas da região. A experiência como professor aqui no Santos Dumont foi excelente, era uma clientela diferenciada, eu trabalhava com o maior prazer. Eu tinha um orgulho imenso de dar aula aqui no Santos Dumont. Apesar dos parcos recursos, a gente desenvolveu um trabalho muito legal, principalmente de relação humana entre com os alunos. Teve um aluno que deu um problema danado. Ele dá problema na sala de aula, dá problema com os inspetores de aluno. E a mãe dele vinha aqui e a diretora expulsou ele. Só que chamou e disse, arruma uma escola para ir, você vai embora, eu vou lhe transferir. A mãe dele veio chorando aí tudo. Eu conhecia ele assim, de vista daqui mesmo. Eu chamei ele, conversei, a mãe dele chorava demais, porque depois que o pai dele morreu, ele ficou muito revoltado. Então eu chamei ele, conversei e depois conversei na direção. E me responsabilizei por ele. E deixei ele, só que eu tomava conta e ficava no pé dele mesmo. Quando ele me via, ele estava fazendo alguma coisa, ele corria e parava. Quando eu saí de assistente à noite, fui para assistente de manhã, aliás, à tarde, os professores fizeram um abaixo-assinado para mim continuar à noite. Então isso para mim foi muito bom, foi gratificante. Quando reencontro ex-alunos meus, como esses dias encontrei, um garoto que já está fazendo fisioterapia, foi meu aluno no segundo ano aqui na Escola Santos Dumont. Então eu acho que isso é um fato marcante. Você saber que você contribuiu para a formação, não é, dessa criança lá atrás, e agora você já encontra quase um profissional. Meus avós estudaram aqui, meus pais estudaram aqui, e agora eu trabalho aqui. É um prazer trabalhar aqui porque essa escola é um museu para mim, né? 8 anos trabalhando com os pequenos, que eu chamo de banguelas. Eu acho muito bom, eu prefiro essa idade do que ensino médio, ensino fundamental 2. Gosto dessa escola porque as professoras se esforçam para explicar. Eu arranjei muitas amizades e eu acho essa escola muito legal e muito interessante, que você aprende bastante. Gosto da matemática, da educação física, da educação artística, português, história, geografia e ciências.
Ah, eu gosto dos amigos, do intervalo. Eu gosto também da aula, às vezes. Tem vezes que a professora é chata, tem vezes que a professora é legal. Mas depende do dia. É com muita alegria e entusiasmo que venho comemorar o centenário da criação do Grupo Escolar Santos Dumont, hoje Escola Estadual Santos Dumont. Como não existe ser nem povo sem sua história, vou contar um pouco da história por mim vivida dentro deste estabelecimento. Hoje, relembro com saudades os dias felizes que aqui passamos. Fecho os olhos, o tempo recua e eu volto à minha infância. Em fevereiro de 1936, acompanhada por meu pai, entrei pela primeira vez nesta casa de ensino. E aqui, quatro fadas desfilaram diante de mim. Dona Luzia Obríaco, primeiro ano. Dona Risoleta, segundo ano. Dona Virgilina, terceiro ano. E Dona Ana de Moraes Werneck, quarto ano. A elas a minha homenagem póstuma por tudo de bom e belo que souberam transmitir, repartindo com as alunas as pedras preciosas de seus conhecimentos. Um país, ele tem que ter memória. A escola tem que ter memória. A família tem que ter memória. Logicamente que a gente não vai ficar preso só na memória, mas a memória é a base de tudo. Esse período de tempo que eu estou, né, fazendo a minha história aqui no Santos Dumont, não é? Já estou assim praticamente em fim de carreira em termos. Então, muita coisa eu ensinei, muita coisa eu aprendi. Calculando assim por cima, 50 mil pessoas no mínimo, né, passaram nessa escola. Eu vejo que estar na Escola Estadual Santos Dumont é uma honra, é um privilégio, porque a escola completa seus 100 anos de existência, 100 anos dedicados à educação, e eu posso assim me sentir parte desse centenário, parte da construção dessa história.